muito. E queria agradecer, meu coração, porque a banda, ela está aí para servir a comunidade. Você pode ver que todos os eventos que tem, que você chama a banda sempre está. A gente nunca falou não. A gente pensa, tem vezes que um não dá para ir, mas por algum motivo, né? Às vezes não tem algum compromisso, não pode. E a gente está aí para agradecer mesmo vocês. Tá? Queria convidar a prefeita para falar, dar a palavra dela. Boa noite a todos. Boa noite. Eu gostaria de agradecer à Câmara Municipal pela parceria. Porque se não houver parceria, a gente não conseguiria entregar esse uniforme. Tenho certeza que vocês vão gostar. E agradecer também, parabenizar o Ney pelo excelente trabalho. Mas o Ney só consegue fazer esse trabalho por vocês. Que vocês estão junto com ele. E realmente, gente, é só elogios em relação à banda. Aonde vocês vão apresentar, é só elogios. Eu estive na Harmonia e todos que participaram, o grupo que estava lá, foi só elogio, o pessoal da Harmonia. Aqui mesmo na cidade onde a gente anda, é só elogio em relação à banda. Isso é muito bom, gente. Isso é muito bom e eu tenho certeza que vai melhorar ainda. E eu tenho certeza que nós vamos arrumar um espaço maravilhoso para vocês. Eu tenho certeza que não vai ser só esse uniforme, vai ser uniforme de gala para vocês. Eu só estou pedindo um tempo, né? Porque a situação, vocês sabem, está muito difícil. Né? Se não fosse a parceria da Câmara, seria difícil a prefeitura conseguir. Né? E hoje já conversei com o Ney e ele aceitou. A última apresentação do Exército aqui, eu fiz, conversei com a banda do Exército e falei com ele se haveria possibilidade deles gravar um hino, fazer um CD, um DVD do hino da cidade. E eles aceitaram, falaram que seria uma honra. Conversei com o Ney hoje e o Ney aceitou. Agora só falta vocês aceitarem. A gente gravar juntamente o hino de São Tomé das Letras, um DVD com a banda do Exército. Vai depender de vocês. Tá? Eu vou colocar o Ney em contato com o responsável pela banda do Exército essa semana para vocês poderem ensaiar, a gente fazer um DVD muito bonito. E é isso, gente. Eu, como professora de matemática, né, a música ela ajuda muito na matemática e a matemática ajuda muito na música. Então, só parabenizar vocês, gente. Eu tenho certeza que amanhã vocês vão dar show aonde vocês forem. E não só amanhã, sempre. Muito obrigada. Uma boa noite. Jones. Ria. Senhorita Marcelaia. Thank you.
lembrar você, gente. É, foi um pedido da Marcileia desde outubro, né, Marcileia? Foi. E com muito esforço, muita dedicação. Rafaela. Leandro. Ana Carolina. Thank you.
Anderson. Senhora aqui. Também quer dizer.